Qual é o mantra de vocês? Qual é a bendita frase ou as frases que vocês repetem todos os dias? Exemplo, porra, essas merdas só dá comigo. Isso é um mantra. Tá? Isso está girando no teu software aqui na tua cabeça e ele está, de certa maneira, comandando um pouco da maneira como você se relaciona com o mundo. Quais são esses mantras? Tem mantra, que é do Elon Musk, por exemplo, que é o Beginner's Mind. Tudo eu vejo como se fosse a primeira vez. Por quê? Porque eu me permito explorar mais do que os meus olhos conseguem enxergar. Né? Então, quais são os seus mantras? Tenta colocar de 3 a 5 frases que você repete. Um teste gostoso para isso, pergunta para a esposa ou pergunta para o marido. Ele vai falar, isso você repete o tempo inteiro mesmo. Nossa, ó, você está esquecendo? Você repete isso aqui, ó. Aqui funciona é do meu jeito. Sabe que eu não tinha lembrado dessa? Põe lá, bacana. Põe lá, mantrinha. Legal. Aí você vai e vai escalonar os teus valores. Ah, Thiago, meu valor é transparência, meu valor é honestidade, meu valor é família. Fala, bacana. Aí eu vou dar uma tarefa porrada para você. Pega as tuas últimas 10 decisões importantes. O que eu chamo de decisão importante? Que tem o potencial de mudar a tua vida, nem que seja um pouquinho, né? Por exemplo, exemplos de decisões, deixar de ser atendido por um fornecedor, conquistar um novo mercado, separar-se ou manter-se em um casamento, trocar de casa, ou seja, são decisões mais pesadas. Presta atenção, o que que era importante para você em cada uma dessas decisões? Né? Na hora que eu decidi abrir mão de um fornecedor, eu decidi porque ele não deu o desconto que eu queria ou porque ele não deu a qualidade que eu queria. Ah, eu decidi demitir a pessoa porque ela não entregou o acordo que nós fizemos ou porque ela simplesmente não respeitou ou simplesmente não puxou o meu saco.